Porque a gente tem a mania de se, de se ter a referência para baixo. E eu me lembro que minha mãe, a vida toda, me ensinou a ter uma referência que é para cima. Porque as mulheres me falam, cara, os, o, o seu ex-marido ama seus filhos. Ele sempre quer estar tá com seus filhos. Seus filhos amam. Eu falo, gente, mas isso não é uma prerrogativa básica do pai? Não deveria, não deveria ser o, o É para eu ficar feliz? porque É porque tem tanta mulher que o, o pai nem conhece o filho, que a, re, a referência fica essa. Você entende?